Um padre, você já foi em velório de rico? Não, de rico não, mas de pobre eu já fui. Você já viu a gritaiada que está pronta? Ah, eu fui no velório de rico outro dia, ri disfarçando, né? Rapaz, eu cheguei no cemitério lá perto de casa. Ah. Tinha uma véia beirando a cova lá, no maior gritaiado. Mesmo? A cova funda. Olha lá para baixo. Ô, meu velho, pelo amor de Deus, me leva com você. Meu velho, não posso viver na terra sem você. Sim. Rapaz, a véia escorregou e caiu lá dentro, rapaz. Caiu. Socorro, pelo amor de Deus, me tira daqui. Que queria ir, hein? Desde dia pra cá, não confiei em mulher mais. Compadre. Oi, compadre. Um bêbado, passando assim no cemitério, viu uma cova lá assim, sei. Aí resolveu ler. Ah. Tava escrito, aqui jaz um advogado inteligente e honesto. Oh. Aí o bêbado falou, gente, onde é que nós vamos parar esse mundo, né? Já estão enterrando 3 pessoas numa cova só. O Adão Rosa cismou de conhecer a Alemanha? Sei. E eu falei, Adão, não vai, você não sabe. Aquilo que eu fuço. Você não sabe falar alemão. Eu falei, vou, fiz uma colheita boa esse ano, tô com dinheiro pra gastar. Eu falei, então fala o seguinte, você chega lá na Alemanha, por favor, você fala devagar, que senão o pessoal não vai entender nadinha que você fala. Aí ele falou, então tá bom. E foi. Aí chegou lá, quando ele desceu no aeroporto, eu já vi um táxi, ele falou, táxi! Ixi. O cara encostou, falou, pois não, senhor. Por favor, eu quero conhecer a Alemanha. Perfeitamente, o senhor pode entrar aí. E pensou, gente, eu tô entendendo alemão, ai, velho. Ai, ai. Falou assim, escuta, o senhor é de onde? É daqui? Falou, não, eu sou brasileiro, vim pra cá, trabalho de taxista. Falou, ué, e você não fala nada, eu falando alemão esse tempo todo? O caboclo morreu, foi pro céu. Ah. Chegou lá, tava aquele marasmo, danado, sofreira, e ele foi encanjoado aqui. Ele falou, São Pedro, eu tô caindo fora daqui, esse trem aqui não tá com nada, não. Isso aqui que é o céu? Ele falou, é. Só tem virgem? Ah, não, pelo amor de Deus. É de lá desse muro, é o inferno, se você quiser ir pra lá. Aí pôs o ouvido lá no Beirano, assim, escutou. Lá vem ela! E pensou, nossa, só tem mulher bonita naquele trem. Pôs o ouvido de novo, lá vem ela! Oh. São Pedro, eu vou pra lá. São Pedro falou o seguinte, se você pular esse muro aí, meu filho, você não tem jeito de voltar mais. Acabou. Não. Acabou. Né? Ele falou, pois eu vou. Eu prefiro o inferno lá que tá movimentado. Tem mulher bonita demais. Sei. Subiu aquele muro, São Pedro empurrou a bunda dele. Sei. E ele vacou do outro lado, compadre, quando ele caiu do outro lado. Era cheinho de merda. Não! E caiu e afundou, ficou só com a cara de fora, o pescoço atolado, todo mundo. Que ele olhou assim, tinha uns 300. É. Que ele olhou, vinha uma lâmina de lá pra cá, rente a merda assim, passar todo mundo. Lá vem ela, então todo mundo. Lá vem ela, já! Padre da cidade do interior. Sei. E ele foi celebrar uma missa lá numa currutela. Ah. Chegou meio cedo, né? É. E o pessoal já todo mundo conhecia ele, uns amigos. Falou, opa, vem pra cá. Era um bar, né? É. Vem pra cá, pra nós ir conversando aqui até chegar a hora da missa. E ele gostava de uma pinguinha, eles trouxeram uma pinguinha de engenho lá pra ele. Ele carcou a cara. Ai, ai. Aquela era meia forte, rapaz. Ele tava destreinado. E ele ficou de fogo logo. Sei. Quando ele percebeu, tá na hora da missa, ele saiu catando os trens, assim, correndo. Ao invés de pegar a Bíblia, pegou o caderno da anotação lá do boteco. Ai. E já foi abrindo e começou. Só rezar, né? Gente, eu vou falando, vocês vão respondendo. 2 quilos de farinha, as mulheres, rogai por nós. Ave Maria. 2 quilos de arroz, rogai por nós. 1,5 metro de fumo, Deus tem de piedade de nós. O caboclo tá almoçando com a família, machão demais, sei. Pai de família, todo mundo em redor, sei. De repente o telefone toca. É. Ele pega o telefone, alô? Era a mãe dele. No! Alô, João! Tudo bem, João? Prometi de amanhã tá aí no almoço, tô mesmo, viu? Obrigado! Um abração na boquinha! A comadre, ela tava assim, minha, preocupada porque o marido dela tava me perrengado. Sei. Ela falou, gente, eu preciso ajudar a trazer dinheiro pra casa, né? Sei. E aí ela falou com o compadre dela, que era carreiro, vivia fazendo... do que... tempo do carro de bom. É. Aí ela falou, não, aí, pode trabalhar, eu tô precisando de um candeeiro mesmo pra trabalhar comigo. Se você quiser, comadre, foi. Só que ela era assim, danada de bonita, só, ajeitada. E ela foi carreando um dia, 2, 3, rapaz, e ele olhando ela, com aqueles pernão. Foi dando aquele frijume. Foi subindo no estambo dele, eu falei, gente, eu não tô aguentando mais não, como é que eu faço? Mais com medo, né? É. Aí um dia ela arriscou, compadre, levantou a vara de ferrão e falou, faça Canadá e vem Rochedo, vontade de cantar, comadre, mas tô com medo. Oh. E aí, ela? Aí ela respondeu, faça Rochedo, vem Canadá, pode cantar, comadre.
Compadre, você já foi em velório de rico? Não, de rico não, mas de pobre eu já fui. Você já viu a gritaiada que está pronto? Ah, eu fui no velório de rico outro dia, ri disfarçando, né? Rapaz, eu cheguei no cemitério lá perto de casa, tinha uma véia beirando a cova lá, no maior gritaiado. Mesmo? A cova funda, olhando lá para baixo. Ô, meu velho, pelo amor de Deus, me leva com você, meu velho, não posso viver na terra sem você. Rapaz, a véia escorregou e caiu lá dentro, rapaz. Caiu. Socorro, pelo amor de Deus, me tira daqui. Que queria ir, hein? Desde dia pra cá, não confiei em mulher mais. Compadre. Oi, compadre. Um bêbado, passando assim no cemitério, viu uma cova lá assim. Sim. Aí resolveu ler. Ah. Tava escrito, aqui jaz um advogado inteligente e honesto. Oh. Aí o bêbado falou, gente, onde é que nós vamos parar esse mundo, né? Já estão enterrando 3 pessoas numa cova só. O Adão Rosa cismou de conhecer a Alemanha? Sei. E eu falei, Adão, não vai, você não sabe. Aquilo que eu fuço.